mas é porque não. É porque é muita gente também. É, foi muito legal. Encontrou parentes de vocês? Aqui, ó, encontrei. Quem? Aqui, ó. Cadê? Ah, perdi de novo. Aonde que tá? Cadê os filhotes? Quem? Luciana. Tudo ali. A ordem de lá pra cá, não? Não, tá aqui, ó. Ó, Luciana. Marco. Tio Marco. Luciano. Renato. Cristiano. Eu pedi foto. Ah, que tia, você? Ah, que tia vive aqui, ó. Vaval. Encontrou você aí? Aqui, ó. A mais bonita, a mais bonita. Ah, qual é a família de vocês? Qual é a cadê? Família? É. A família... Aqui, ó. Dona Arlete Moreira. Com seu Waldenberg Cordeiro. Você achou, Bela? Eu achei. Aqui, ó. Achou quem? Eu. Você? Bebê. Qual é o teu nome completo? Isabela Moreira Patrícia. Isabela. Show de bola, hein, Bela? Quer dizer que a família inteira se encontrou aí. É, conheceu gente que a gente nem sabia que era parente aqui nosso. Você acha isso importante? Muito importante. Muito importante. Qual é o valor disso pra vocês? O que representa? Fala, Sandra. Não, é importante a gente saber, né, de, assim, os nossos antepassados, né, saber quem foram, né? É, nossos avós. É. Gente. Muita gente que a gente não conhecia, né? Muita gente. Já nem pra gente ficar. Qual é o teu nome? Viviane Moreira Ferreira. Família Moreira e família Ferreira encontrou aí? Quantas gerações de buzianos? E... já são o quê? Deixa eu até fazer, deixa eu olhar tudo, deixa eu ver quem... Onde tudo começou? Acho que já tem três gerações. Aqui, então. Ó. Três a quatro gerações. Francisco de Paula, João Francisco de Paula. É, desde ele. Nossa. Aí veio aqui. Não, acho que... Francisco de Paula. Nossa, muito. Você quer o que aqui? Conseguiram ver? Quer dizer que nós temos aqui terceira geração de buziana. Isso. Qual é o nome da senhora? Nazaré. Nazaré. Dona Nazaré tem quantos anos, dona Nazaré? 89. Como é que era a vida aqui quando a senhora era garota? Aqui era difícil, né? A gente vinha lá de Manguinhos trazer minha avó lá na Brava. Levar minha avó lá na Brava. Vinha de quê? De bicicleta? A pé? A pé? Isso aqui era chão, estrada de chão. Tinha estrada? Tinha estrada de chão. Ou era caminho? Barro. Não, era estrada mesmo. Estrada mesmo. Vinha de Cabo Frio pra cá, duas vezes por dia. Por duas dia? Vezes no dia ônibus. E a senhora vinha aqui na conversaria pra quê? Não, eu vinha trazer minha avózinha lá na... Ela tinha a tarde com Madre Nestora. Ela vinha visitar. Ah, vinha visitar as pessoas. É, com Madre Nestora. Ah, tia Nestora! É, tia Nestora! Você conheceu? Conheci. Era muito amiga da minha avó Carola. A mãe de Nando. Sim. E a senhora encontrou que parente aqui na conversaria? Aqui hoje, ele está perguntando quem que a senhora encontrou de parente. Todo mundo! Ah, é? Aqui é? Fala que conheceu o sobrinho que nem conhecia, né, tia Nazaré? Eu sou buziana, né, filha? De que família? Então, da família que... Francisco de Paula. É, Francisco de Paula. Então. Qual é o teu nome completo, dona Nazaré? Nazaré Moreira dos Santos. Família Santos também? Não, Santos é do marido. Aquele santo era do meu marido. E Moreira? É, agora Francisco de Paula era da minha mãe. E Moreira do pai? Moreira de papai. Que era o meu bisavô. É, que era... O povo chamava ele Totônio Guia. E aí, era boa a vida de vocês aqui quando tu era criança? Boa, não, era sacrificado. Hein? Era muito sacrifício na vida, mas era gostoso de se viver, né? Era gostoso, ah, né? É, tempo bom, né?
gente é criança. Poxa, isso aí não tem nem palavra. E como é que era a sua casa? Minha casa era simples. Simples como? Sim, era casa de pau-a-pique, né, essas coisas. Depois é que parecia um senhor chamado Jorge, que era pai de Josué. E Jorge, eu não sei de quê, esqueci o sobrenome dele, né? Aí ele parece que fez um negócio lá com meu pai, com a minha mãe, que ofereceu, né? Pra, né? Aí então ele deu uma casa, né? Na beira da pista, que depois, né, criou asfalto, né? Fizeram asfalto, né? Aí melhorou. Uma casinha melhor para nós, meus pais. E aquela casa, como era próxima ao mar, a praia, ficou para lá, né? Porque a gente naquela época não dava muito valor, né? A beira de praia, né? Mas os turistas davam, né? Então, foi aonde aconteceu isso, mas graças a Deus tudo que aconteceu, pra gente ter experiência hoje em dia para contar alguma coisa, né? Os filhos, né? Eu tô feliz porque aos 79 anos eu estou aqui. Isso. Né? Só tenho a agradecer a Deus. Obrigado, dona Natália. Posso colocar a tua entrevista na internet? À vontade. O Bruno de Paula, ele casou com uma mulher que a família dela dominava a região de Bahia Formosa. Eles vieram de Itaboraí e se tornaram os donos da Bahia Formosa, que era a família Antunes Fernandes. E ele teve, esse Estevão Antunes Fernandes chegou aqui já com alguns filhos e teve outros aqui. Quer dizer, ele teve vários filhos, muitos filhos aqui na região. E essa filha dele, Maria Joaquina da Saúde, casou com esse Elisiário. E tiveram alguns filhos. Eles casaram em 1859. A Maria Joaquina morreu em 1882. E o Elisiário, 2 anos depois, também faleceu. Ele faleceu em 1884. Faleceu novo, com 52 anos. Ele faleceu bem novo. Eu tenho aqui o registro de nascimento do Elisiário, o registro de casamento e o registro de óbito dele, para confirmar tudo que eu estou falando. Porque a gente tem que ter o fato e a prova, né? As provas estão aqui, de onde ele veio, de quem era filho, e tudo isso vocês vão, daqui a pouco vocês vão poder ver. E aí vai havendo o quê? As transformações do sobrenome. Você pega, o fazendeiro tinha um filho com uma indígena. Aí, o que faziam com o filho? Botava a mulher com o filho para morar em Búzios. O fazendeiro tinha um filho com uma escrava, uma escravizada. Aí pegavam esse filho, botavam para morar em Búzios, compravam uma terrinha para eles. Não, vai morar em Búzios, fica lá porque se não aparecer aqui para a família. Então Búzios por muito tempo foi um esconderijo de pessoas, filhos de casamentos não formais, não usuais, né? Não chamavam antigamente de normais, né? Então o dado, professora da Rede Municipal de Armação de Búzios, com muito orgulho, né, Luísa? Ela vai fazer a nossa primeira poesia. Só morre quem não é lembrado, né? Só morre quem não é lembrado. Meu amigo Carlos Vermelho, meu amigo de longa data, me fez um pedido que eu falei, não vai dar em nada. Ele falou, me encomendou um poema sobre superação. Poema encomendado, não dá certo não. Mas aí fiquei pensando no Carlos Vermelho. E pensei em superação. Foi ele que fez primeiro. Levantou a nossa história, pesquisou a miúde toda a história do Buziano, sua cultura, sua saúde. E cá estamos agradecendo essa super ação que ele fez e que hoje também fazemos para crescermos, florescermos e quem sabe até construir um novo mundo para todos nós vivermos. Aí, depois disso, pensei no poema da Cora Coralina. Boa. Que é assim, ó. Renova a tua vida sempre, sempre. Remove as pedras, planta roseiras,
e faz doces. Recomeça. Transforma a tua vida mesquinha em um poema. História do Estevão, né? É engraçado porque parece que além da nossa existência, há algo sobrenatural, porque quando eu tinha curiosidade de saber do meu avô Estevão, mas não sabia não, quer dizer, eu não sabia. Olha só como eu fui saber do meu avô. Foi quando foi registrar meu filho. Ele falava que queria o nome Creito, meu filho, e Marlina, do cartório, Estevão. Não, Creito. Ah, Estevão. Não, Creito. Ah, não, é Creito. Ah, tá bom. E ela foi lá, registrou Estevão. Ela resistiu a Estevão. Aí eu fui pra casa, né? Fomos pra casa, aí a minha mãe falou assim, ué, Estevão é o nome do avô. Aí eu, ué, por que Marli só via o Estevão? Então, tem algo sobrenatural, porque não é a primeira vez que ela. Aí ficou Estevão. Aí ficou aqui, uma curiosidade. Esse Estevão, que foi o primeiro a chegar aqui, o Estevão Antunes Fernandes, ele teve um filho chamado João Antunes Fernandes. É aquele João ali, é exatamente o nome do filho desse Estevão. João, o nome dele é João Antunes Fernandes. O mesmo nome do segundo. O João Antunes Fernandes, filho do Estevão. O engraçado que o meu nome é Cristiano Moreira Ferreira. Eu tô vendo saúde. Uma galhada, né? É um galho. Saúde era porque. Pertinho. Viracina era minha mãe. Puxa vida, muito. Aí, o meu avô seria Estevão Elisiário. Ou Francisco. É, Estevão Francisco de Paula, filho de Elisiário. Isso. Estou muito feliz, porque eu ficava muito preocupada, assim, porque meu nome era Nazaré Francisca, Nazaré de Paula Moreira, por causa do meu pai, né? Aí, quer dizer, depois, meu nome era Nazaré Francisca, Nazaré de Paula, Nazaré Francisca de Paula, né? Ganhei o Moreira por conta do meu pai. Mas a minha irmã se chamava Laura Moreira da Saúde. Exatamente, da Saúde. E eu ficava implicada com isso. Meu Deus, por que que eu não tenho nada da Saúde? Graças a Deus, da Saúde. Não tenho até hoje, glória a Deus. Mas eu ficava implicada, por que Saúde? Por que minha irmã tinha esse sobrenome de Laura da Saúde? Mas é hoje aqui eu estou aprendendo, né? Graças a Deus chegou. É a última, né? Mas a senhora acha importante conhecer, assim, a raiz? Muito, muito, né? Eu já tô, né? Já fui entrevistada ali por ele ali, me perguntou a minha idade, né? Com 79 anos, eu fico feliz porque, né? A minha mãe, glória a Deus, minha mãe faleceu aos 72 e eu já estou na... Como é? Não vou dizer que eu estou... Já está no lucro. Está no lucro. Está começando agora. Muito obrigada. Eu estou no lucro. Né? Mas eu estou aqui porque enquanto Deus permitir, né? Eu estou aqui. Mas eu ficava implicado também do nome da minha irmã, Laura da Saúde. Que história é essa, gente? Então. Mas aqui eu estou ouvindo um pouquinho da minha história. Estou feliz. A avó dela era da Saúde. Da Saúde, então. E não era sobrenome, é porque às vezes o filho nascia com algum problema, aí eles dedicavam, né? Botava o nome de Santana, botava o nome de Conceição, porque esses são nomes devocionais. Tem nada a ver com a origem. Não. Saúde era. Deve ter tido algum probleminha de saúde, alguma coisa, e eles ofereciam sobrenome pela saúde da pessoa. Aí é Maria Joaquina da Saúde. Tô feliz. Vou jogar mesmo dia. Olha. Se a senhora está feliz, imagine eu com esse depoimento. É tudo que eu queria ouvir hoje. Entendeu? Vale muito a pena para mim. Essa é a minha maior felicidade. É eu falar sobre
alguma história em que eu consiga conectar essa história que eu estou falando com alguém que queria saber mais. Pessoal, vai só o Thiago aí que deu errado. Não, Adriano, eu me achei Salomão aqui. Ah, me achei aqui. Quem que você encontrou da sua família aí? Ah, encontrei? Aqui, ó, mamãe. Aqui, ó, mamãe. Aí eu tô aqui, olha. Ele, cadê? Quebrou, né? Aqui, eu tô aqui. Ele é lindo. Mas descobriu algum parente novo que você não conhecia? Muito, vários, muitos, né? É bom isso? Muito.